Vou precisar mais de baú. Ficam atrapalhando. Ele vai passar. Fazer esses quatro. Fazer treino, quatro. Eu posso fazer um só, né? Depois é que eu faço o separador. Ali.
fechou. É só aí. O que eu vou fazer com isso? Deixa eu ver se dá pra me eliminar umas coisas.
Aí tá vindo o primeiro couro. Vai passar. Vai vir bastante couro. Esqueleto, vou fazer separador, osso, nossa, vou ter que separar muita coisa aqui. Caramba, tem isso demais. Dois packs de couro já. Eu vou fazer com osso. Eu posso fazer. Não sei se vai dar certo o projeto lá da. Não, mas eu não vou precisar mais. E aí, Pereba, bom dia, meu querido. Joia! Hoje livezinha cedo. Tudo jóia,
Você, tudo bem? Eita! Valeu, Vitor! Já tô falando, meu querido. Tudo jóia? Peraí, o zumbi tá dando muita coisa, mano. Que não passa na fornalha. Tô ótimo, é bom. Osso de novo. Eu vou fazer um separador para tirar esses itens aqui. Eu tenho que fazer ele antes do osso, da flecha, da carne podre. Caiu. Alô. Osso. O que acontece? É que tem que praticamente cair só carne podre e as armaduras. A pena vai sair. Então eu tenho que fazer uma sequência. A flecha vai sair. É, não caiu mais nada. Não, peraí. Não, vai, não é desse não. Desse sim. Tirar aqui flecha. Vou tirar osso. O inventário já lotou. Pode fazer um separador lá em cima de osso e o resto descer. Pois é, eu tô pensando em fazer um separador de osso, de pena. Porque lá aparece a galinha. Osso, pena, flecha. Esses três são os principais. E o negócio é isso daqui, ó. Arco. E arco vai cair no funil. Aí complica. Eu posso até jogar fora. É osso, flecha e pena. Posso jogar fora. O negócio é, o problema vai ser no arco, mas se o arco cair na fornalha, ele não vai cozinhar. Não dá para fazer um separador de arco, porque ele vem, ó, com 6, 89, 293, 69, 102, e vem diferente. E eu não sei se o separador vai pegar. Pois é, e eu não posso deixar ele passar reto no separa lá na água, porque no caso eu deixaria para passar reto as armaduras que vem com ID diferente, tá ligado? Fazer um sistema aqui. Ó, eu posso guardar o osso, que eu tenho um projeto para fazer com o osso. Flecha. Flecha não. Eu vou guardar essa daqui, que eu vou testar. Se der, se não, ó, pena eu não quero.
E tem esse problema também, ó. Os ovos. Ovo vai ser um problema. Ah, mas ovo dá pra fazer um separador, tranquilo. Pra separar item que não estaca. Aqui vai queimar carne podre até umas horas agora. Tenho que pegar mais Blaze Rod. Cara, e os outros baús de carne podre tá lotado. Deve ter uns 10 baús, eu acho. Se não tiver, até a tampa. Aqui mais um pack ou dois pra levar. Fala, Rebelo! Tudo jóia? Suave? Pronto, eu acho que isso aqui dá. Queimar até umas horas. Tá até lá em cima, pereba. Não, tá não. Acho que é porque a G já andou tirando. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tem mais aqui. Seis. Onde era mesmo que eu tinha colocado?
7, 8, 9, 10 baús. Cara, eu vi slime aqui, eu ouvi, hein? Então, peraí. Eu não vou esperar. Eu vou esperar queimar tudo, né? Que eu não sou doido. É só queimar isso daqui. Isso aqui não vai queimar, com certeza. Olha aí, é tanto. Pedro, quer comprar um spawn de zumbi não? Depende, qual o valor dele? Tá upado já também. Cem mil eu compro. Não, tá liso. Ah, dá pra me comprar sim. Ele ontem. Essas penas aqui, tenho certeza que alguém compra. Não, tenho não, pereba. Ah, pensei que era tu que tava cantando, foi mal. Vou deixar ele aqui já. Vou ativar ele. Peraí, eu sei que vou perder bastante item aqui, mas eu posso tirar daqui. O moleque tá zoando.
Tô dizendo que ele tá às 11? O Dal tá dando aula pra esses meninos. Caramba. Parece que o menino tá jogando, mas não tá acordado ainda. Eu já tô várias noites acordado. O lendário Dal. O menino que dá aula pros novatos. Tinha um bagulho no plugin de transformar a armadura em barra, depois te mostro. É muito grave. Mostra aí. Pra testar. Tá, vamos fazer o quê? Preula. Aí não, né? Entendi, entendi. Peraí que eu já vou resolver isso. Você tá doido, mano? Muito OP. Ele você usa um e ele pega de toda a ferramenta. No caso a calça que é 7, aí ele dá os 7, né?
Berite. Vou ter que reiniciar o servidor, cara. Não dá pra... Tem que reiniciar. Aí não tem condição, né? Se usar um... Aí como a calça tem 7... É feito, ele diz, ele acha que é feito com 7 netherite, igual 7 diamante faz uma calça. Aí ele vai dar as 7 netherite. Isso não era um dupe não, isso era um absurdo. É, eu desabilitei tudo que é feito de netherite. Você tá doido, o cara vai lá. O cara tá precisando de netherite pra fazer todas as armaduras, ferramentas e tudo. Aí o cara vai lá, faz, bota um netherite no peitoral. Aí esquenta. Cozinha. Aí vem 8 netherite. Aí o cara vai e faz o resto das armaduras tudinho. Cozinha, pega tudo de volta. Quase um pack de netherite já. Quebrado esse negócio. Quebradaço demais. Ó, já iniciei. Loguei agora, pera, olha isso. Olha na live. Era 7. Ficou 32 agora. Que troço, mano. Tô 32, mano. Pera aí. Ah, foi tu que jogou? Ah, tá certo. Ah, então tá explicado. Já ia fazer mais teste ali. E aqui esse troço aqui não queima na lava, né? Olha que bagulho tosco, mano. Ele vai ficar aí até sumir. Beleza, beleza. Pensei que tinha dupado quando eu loguei. Breve, eu quero que tu faça, sabe o que, lá na loja? Arranje um cantinho, sem ter que bagunçar a loja normal. E tu coloque, e aí 11, Z11 Luizinho, tudo jóia?
E bote couro pra vender, Pereba. Só que um preço baixo. De 7 foi pra 32. Foi, não é? Valeu, Luizinho. Obrigado pelo seu follow, querido. Tá, eu não vou esperar queimar tudo não. Só essas peças aqui. Vou ver como é que vai ficar o negócio de couro. Só pra mim ter uma ideia. Depois eu vou pegar bastante carne podre ainda. É nosso, Luizinho. Pra nossa diversão. Aqui é uma 10 mil pack, não, bota tipo 1000 pack, senão o nego vai só virar agora farm de zumbi. Tá, vamos puxar isso aqui, jogar isso aqui. Jogar esse aqui. É aberto, Luizinho. Exclamação IP. Aí veio pepita de ferro. E só, ó, como ele tá em couro já, então ele não transforma. Isso vai ser um problema, mano. Um grande problema. O que eu vou fazer? Eu deixo esses itens sumir. E arco também. O boy tá dormindo. Vixe Maria. Eu passo IP pra ele aí, Pereba. Ah, tu não pode. Poxa, deixa eu ver uma coisa aqui, Pereba. Que eu acho que... Peraí. Eu tinha visto uma coisa aqui, mano. Não foi aqui. Foi aqui, ó. Eu tinha que tá meio doido. Aqui. Ah, tá certo, mano. Tá certo, peraí, deixa eu tirar isso daqui. A outra tua conta tava como... Nossa, pois não, beleza. Tava como moderador na outra, mano. Como é que tá isso daí? Ai não, mano. É ressoeia. Ressoeia. Ah, quer ver pra que bosta saiu isso daqui? Pronto, pera, agora pode passar o link. IP.
É, isso daí é Java. A outra conta tua, tinha a Pereba 1890, tava de moderador, mano. Por isso que eu tinha visto que tu tava, mas tu tá aí com essa Resolver. Resolver. Ah, o Jeanzinho vai ficar bolado. Ah, pois é, que tava era aquela. Então vamos retirar isso daqui. Vamos retirar isso daqui. Eita, preu, peguei na XP já. Já tem que fazer esse troço desde lá do começo já. Peguei? Acho que eu peguei isso. Tá, ó. Esse daqui não sei porque que não entrou, acho que eu tirei. Esse daqui não entrou. Agora vamos pensar num jeito pra fazer o bagulho lá em cima. Subir lá para ver. Tem que fazer, eu acho que desse aqui, cara, tem que fazer todos, acho que até aqui pra carne podre. Que aí o restante que passar, o problema vai ser aqueles troços lá. Então, pena dá pra fazer um separador pra jogar fora. Qual era o outro? Pena, flecha, osso. O negócio vai ser o arco. Aí dá pra fazer o ovo também. Ovo de esqueleto e ovo de zumbi. Então, peraí, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 1, 2, 3, 4, 5. Tem mais pra lá. Certo, esse aqui vai ficar normal. Eu acho que eu coloquei bem aqui. Troço. Olha, é nossa. E eu procurando, ó. Tá na parte de cima, mano. Ei, já tinha tá ficando doido. Quebrar aqui. É. Ó.
profundo. Belezura. Tá, daqui continua. Então aqui eu vou ter que fazer eu tenho que colocar esse daqui e fazer esse. Então já posso retirar esse daqui. Ah, não acredito que caiu. Acho que não. Ó, cara, aqui eu vou tirar só o mais importante. Tudo isso aqui eu vou jogar fora. Pegar mais nada disso. Aqui também não tem nada. Esse aqui. Tá, esse daqui eu já posso deixar. Mas tem que fazer uma aqui e uma aqui. Então acho que vou deixar só este. Pra ficar só indo só pra uma fileira de baú só. Mas aqui estão tudo vazio, mano. Ah, beleza. Então aqui eu tenho que fazer, vou colocar aqui, tenho que colocar baú. Ah, legal, perdi o baú que tava aqui. Fazer mais um. Aí eu acho que seis tá. Na verdade, não vai dar. Fazer logo. Muito aqui, mano. Do saco. Só quero ver se não vai dar agora. Tem uns funis aqui. Não, não, não. Sorte. Vou colocar aqui. Eu acho que ele tá virado pra frente. Deixa assim mesmo.
dela aqui. Vou colocar os fundos. Tá, fica um pra lá e um pra lá, beleza. Agora entrou um baúzinho aqui. Certo. E ali fumiu. Embaixo do baú. Aqui o que acha de pôr no bar shop em vez no bar arte loja? Pode ser, peraí. É, já que couro estaca, né? Pode ser. Na loja de bruxa. Beleza, então. É, deixa pra liberar espaço quando for um item mais importante. Eu coloco já no shopping. Vou botar todos para esse baú aqui. Então, no caso, esse funil aqui vai sair. Tirar o biscoito. O biscoito lá da loja, né? Que é para comprar, né? Isso, biscoito. Eu acho que pode tirar o biscoito. Ninguém compra biscoito mesmo. Todo mundo tem comida. Pode tirar sem problema, mano. Então esse funil aqui foi colocado. Tem spawners de porco ainda. Não, de porco pode deixar. É. Perder não. É perder o baú. Tá, então esse funil tem que ser colocado este daqui, ó. Tem um armazenamento aqui. Na verdade tem dois. Perfeitovski. Agora.
que vai ser feito o separador. Então a gente já tem que colocar o funil aqui. Você vai pegar todas as carnes podres. Todas as carnes podres. Aí acho que para lá eu tenho um espaço. Eu faço esse separador aqui ou para trás, não sei, para pegar o restante dos itens. Ah, tem que fazer aqui, ó, ovo, esqueleto. Não, pera, faz logo o inventário. É, eu acho que o bot hoje dormiu, hein? Ele deve estar em manutenção, porque ele nem logou. Ele nem logou na live. Deixa eu ver, ó. Ele já é um moderador. Ele deve estar em manutenção. Tá, ovo de esqueleto, ovo de zumbi. Ovo de galinha? Pode ser que caia ovo de galinha, né, mano? Ovo de galinha. Pena. Pena. Flecha. Osso. É, dá pra fazer. Mas na verdade, mas era pra me pegar isso aqui tudo. O negócio é esse sistema em cima que já tá feito, mano. Isso aqui, na verdade, era pra me fazer pra lá e voltar. Seria bem mais. Acho que seria bem mais utilizado o espaço, bem mais aproveitado. Eu acho que eu vou fazer isso, porque senão aqui vai ficar muito apertado. Acho que vai ser isso mesmo. Aí no caso tem que fazer uma volta aí pra conseguir fazer o sistema. É, eu faço uma volta, eu boto esse sistema da água ao redor também, que aí tem mais espaço pro item correr. Porque senão aqui vai ficar muito apertado, mano. Aí eu vou ter que quebrar pra cá pra fazer o sistema, pra separar as outras coisas, quebrar atrás. Eu não quero sair fazendo quebradeira, mano. Eu poderia fazer todo esse sistema também do lado, na caverna. Montar um sistema lá, os itens vão pra lá, depois retorna. Só que pra isso eu vou usar muito ferro, mano. Tem que usar muito funil. Eu
Tu vende quanto, pack? Deixa eu só ver como é que tá o meu estoque de ferro também, que aí eu sei quantos eu compro. Ó, o lixo passou. Ah, não acredito, mano. Ah, não, tá aqui. Ah, dá pra me comprar, eu tenho uns aqui, mas vou precisar de bastante ferro. Dá quanto? Dá pra fazer. Tô ligado. Dá quanto um baú duplo aí? Ver aqui quanto é que dá. 3.000 vezes 36 dá 108.000. 108.000, um baú duplo. Não, um baú duplo não. Isso? Não, inventário. Um inventário. Dá 108.000. É, são 36 slots no inventário. 18, 36. Dá um baú duplo aí. Vamos lá, vou precisar de uns pedregulhos aqui para fazer a base. Vou deixar guardado aqui por enquanto. Beleza. Vou deixar isso aqui por enquanto. Vou deixar isso aqui. O carvão vou deixar aqui. Vou fazer só a base primeiro. Eu vou fazer a base já para passar o funil. Na verdade o funil não, porque eu vou passar água. Então essa água aqui ela já vai escorrer para cá. Então a base ali não precisa ser de funil. Continua do jeito que tá ali já. É isso. Só fazer um pra cá pra não ter que dar a volta. Beleza. É, isso aqui 10 é apelão. Isso aqui vai ser a base da água. Vou botar umas tochas aqui pra me nascer modo por aqui, né? Fala Miguel, tudo jóia? Não, ô, tô ficando errado isso aqui, é aqui.
Estamos tentando deixar aberto. Na verdade, deixar aberto não. Já pode mudar isso daqui. Esse aqui deixa ali, que a água não vai chegar ali não. Botar um ali. Deixa aqui. Já muda pra cá. Tá tudo jóia comigo, Miguel. Então isso aqui a gente vai tirar também. Pronto. Tá. Aqui já tem que trocar esse funil aqui também. No Rapidex. Pronto. Nem caiu água. Tá, isso daqui. Pronto. Depois eu posso até colocar vidro aqui, talvez. Vou ver ainda. Então aqui já abro o primeiro. Na verdade vai ser aqui, vai ser gelo. E aqui funil. Aí aqui, começando daqui. Placa e água. Começando daqui eu já posso colocar funil. Aí fica 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Fica 11 separador aqui. Todos ligados para um baú. Para um sistema de fornalha. Jota, aquele item do inventário que você falou, ele é por cache. Como ele funciona? Aquele item do inventário. Ah, do. De resgatar os itens. Esse aqui? É, esse aqui é por cache. Tipo assim, como é que funciona? Tu tem itens muito bons, né? Aí tá lá minerando. Por algum motivo, tu caiu ou morreu na lava, sei lá, alguma coisa. Aí você vem, compra esse item, troca comigo ou com o Caio, e a gente te dá os itens de volta, os itens que tu morreu, entendeu? Aí a gente recupera os teus itens. Deu pra entender? Ah, eu morri com minhas ferramentas, mas não quero perder. Não tem problema. Tem problema. Não tem problema. Tem isso daqui, ó. Por exemplo, o Pereba morreu. Aí ele vai lá, compra os itens. A gente vem aqui e pega os itens. Todos os itens que ele tava na hora, ó. Esse aqui é os itens tipo que é na hora que o Pereba morreu. Tá ligado? Pois é, mas aí a pessoa tem que ter o papelzinho lá para resgate. Se não tiver, nada feito. Beleza. É, o Pereba é todo tosco.
esse, não, esse aqui eu já posso retirar. Estes daqui. Como é que você faz isso com eu? Tá, esse vidro aqui sai. E por enquanto vou tirar isso daqui. Esse daqui sai. Não caia não, meu filho. Eu tô fazendo o meu novo sistema aqui pra cozinhar as coisas que vai vindo da Mob Trap, mano. Ah não, mano. Pera aí, esse daqui sai. Esse aqui. Esse aqui vai sair. Porque agora, Miguel, dá pra cozinhar carne podre. E as ferramentas, as armaduras. Tipo, tu pegou um peitoral de ouro, aí tu bota na fornalha e recupera o ouro, entendeu? Pode falar, Miguel. Carne podre vira couro. Carne podre vira couro. Fazer uma base aqui pra eu não suporto ficar colocando e tirando andaime. Ué? Ah tá, é a farm de Blaze. Eu não sei fazer farm nem de vaca direito. Colocar umas aqui também. Tá ficando muito escuro. O Jotinha tá ficando meio cego. O Jota foi falar a farm do que era e veio a D. Agora eu tô curioso. Deixa eu te mostrar aqui, ó. Deixa eu pegar aqui uma fornalha. Ó, isso aqui tá vindo couro, ou tá vindo carne podre. E aqui tá vindo as ferramentas. Aí tá vindo carne podre junto.
Mas assim, deixa eu pegar aqui, ó, peitoral de ouro, peitoral de ferro. Isso não vale para armadura de couro. Couro tem que jogar fora. Flecha, osso. Aí na fornalha. Deixa eu botar aqui, ó. Fornalha. Funil. Botar um peitoral, ele tá cozinhando, ó. Ele vai cair aqui, ó. Um ouro. Se não vier o ouro, é porque a armadura tava muito desgastada. Vamos ver o peitoral de ferro. Se ele vai vir um ferro ou pepita. Ó, veio um ferro, tá vendo? Farm de netherite. Aí veio um ferro. Aí se eu botar o couro, a carne podre, aí vai vir dois couro aqui, ó, 59, 60, tá vendo, ó, 61. Então pronto, é basicamente isso. Você faz o sistema para os itens cair na fornalha, da fornalha ir para o baú, e você vai pegando os itens. Tá entendendo? Cara, tá. Pegar esse troço aqui, mano. O slime é bom. Aí, quatro slime. Dá pra vender. É do dinheiro do banco, mano. Tu não tem não dinheiro no banco? É só dar barra bank. Aí vai me mostrar aqui, ó. Tem mostrando como funciona. Tipo aqui, ó. É, tá aqui o meu dinheiro. Ele diz. E tem uma hora para ganhar juros de novo. De 1 em 1 hora você ganha 0,01% do dinheiro que você tem guardado. Aí se eu quiser depositar, eu clico aqui, ó. Tipo, eu tenho 2 milhões e 300 ali. Eu vou depositar 2 milhões. Eu clico aqui, depositar dinheiro. Aí ele vai mandar digitar o valor no chat. Aí eu boto 2 milhões. Pronto, foi depositado. Aí foi para 53, ó. E o dinheiro saiu daqui, ó. 2 milhões. Aí passou uma hora, aí eu ganho aquela porcentagem em cima daquele valor. Que no caso, como eu tenho agora 53, eu ganhei 509, eu vou ganhar 530 agora. Um milhão, tu vai ganhar, se eu não me engano, é 10 mil por cada hora.
Porque assim, quanto mais você vai colocando no banco, mais vai rendendo. É, porque 0,01%. Você pega a calculadora. Aí, tipo, 1 milhão. 1 milhão menos 0,01%. Não, menos não, mais. 1 milhão mais 0,01%. Na verdade, esse daí de 1 milhão tu vai receber só 100. Só 100. Aí já deixa lá no banco. Aí esse valor de 1 milhão e 100 mais 0,01%. Aí ele já vai dar 100,01. Tá entendendo? Aí assim ele vai aumentando. Todo dinheiro que tu pega, o Woodboy deve farmar assim, porque, poxa, o moleque farmou 600 milhões. Cara, deixa eu ver se dá pra ver o dinheiro dele aqui. Não, dá não. Tem que ser, é outro comando que eu não tô lembrado. View, playback, woodboy. Não, ele tá sem dinheiro no banco, mas ele farma colocando dinheiro no banco também. Deixa eu ver se é esse mesmo. Colocando aqui o do Pereba. Não, não é esse. Então não é esse comando. Ah, tu tirou, Pereba? Ah, então deve ser por isso. Então o Woody deve ter tirado também. Mas é isso, tu chega lá da Barra Bank, deposita o dinheiro, deixa ficar lá. Aí tu vai começar a receber juro. Aí vai aumentando, vai colocando dinheiro lá, vai aumentando. Olha. É, tá aí, ó. Então é esse comando mesmo, tá aí o do Pereba. O Pereba tem 400 milhões no banco. Ele vai receber 4 milhões em juro. 4 milhões, 4 milhões. O baúzinho do Spawn. Bora pegar, menino. Haha, chegou atrasado, Pereba. Perebinha chegou atrasado. Beleza, Miguel. Tá. Uma lote. Beleza, deixa eu colocar lá embaixo. Falta um ainda, né, Pereba? Falta uma hotbar ainda. Aí, pode pegar aí. Beleza.
Deixa eu guardar isso aqui. Cara, peguei o ovo de slime, mano. Olha, show. Tá, peraí. Eu vou pegar logo umas madeiras pra fazer baú e fazer funil. O ovo dos mobs, tu tem que ter o encantamento econômico na espada. Aí tu consegue pegar o ovo. É, tem lá no Discord todos os encantamentos e a descrição do que cada um faz. Precisar de bem mais. Precisar de bem mais madeira. Valeu, Miguel. Porque é tão difícil as pessoas entenderem que eu não tenho. Aí não tem Discord. Ué, mas tu não tá no Discord do menino lá? Essa eu não entendi agora. Tá, tirei dois packs e pouco. Certo, então eu tenho que pegar madeira para fazer baús. Eu vou precisar de mais funil e pack. Eu acredito que vou precisar de mais funil. Esse slime aqui eu já posso levar. Esse aqui levar para lá. Guardado também. Bola de slime é aqui. Fechou. Cadê meu machadex? Deixei ele sem estar restaurado, mano. Pegar umas madeirovas que pegar logo um bocadinho bom pra não precisar ter que voltar aqui de novamente. Pegar essas duas aqui para ver se nasce a árvore da casa do menino de novo. Se coletar madeira, acabei arrancando a árvore da casa do menino. Ligado, só faz casa trepado das árvores, mano. E as
essa madeira aqui já dá. Agora o machado. Vou até deixar essa madeira lá. Nossa, só deu pra fazer 32 igual a uma. Eu acho que isso aqui tá. Certo. Deixa eu pegar aqui gelo, placa. Só tem um, então, dois baús aqui e placa. Eu acho que é só. Por enquanto, acho que era pra ter trazido logo água também. Não, vamos colocar água agora não, senão pode avacalhar. Vamos só colocar aqui o canto. Vou fechar isso aqui, ó. Pra não ter avacalhação de água. Um, dois, três. Na verdade vai ser todo aqui. Daqui eu vou fazer todos pra cá. E aí sai do lugar. Não, tem que ser pra lá, pra onde vai estar os funis. Os baús. Então, aqui. Aqui vai ser um. Vou botar uma base aqui para colocar o funil. Peraí, vou só um minuto. Ih, caiu, peraí. Peraí, desce igual uma borboleta. Fechar no 110 aí, ó. Que eu não gosto de número quebrado, não. Já colocou uma camada de funil, vamos retirar aquela parada ali. Agora eu vou precisar desse troço aqui, é bom que eu já coloquei outro canto. Ué, como assim? Cadê o restante?
Ah não, tá aqui, mano. Tá certo. É aqui. Ah, não estou aqui. Dame é só para subir. Aí, certinho. Agora a gente vai ter que pegar esse aqui para tirar o de baixo. Só que vou ter que colocar uma camada aqui embaixo. Ela vai estar. É nesse daqui que vai ser o separador. Vai estar o sistema. Essa outra aqui a gente pode retirar também. Vai colocar aqui. Vou deixar esse aqui aberto por enquanto. E beleza. Vou colocar um embaixo agora. Vou colocar um aqui. Vou colocar um aqui. Esse aqui não, porque senão vai dar mais trabalho. Tem que colocar primeiro o outro de baixo. Vou colocar um aqui. Depois que a gente colocar o repetidor ali, aqui a gente fecha o outro. É isso mesmo. Precisa mais aqui. Fase feita. Aí agora tem um funil e um baú. Agora nós tem um baldito. Muito importante esse baú. Pra servir de reservatório. Agora esse daqui, aí a gente pode mandar os funis pra cá. Faz outra camada aqui. Beleza.
e eu posso continuar neste daqui, né? Esse mesmo sistema aqui, ó. Aí lá embaixo eu faço a fornalha. Passa a fornalha para ir pro baú. Perfeito. Aí dá a volta. Os outros eu faço deste lado de cá. Agora eu vou ter espaço. Deixa eu me ver. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, não acredito, mano. Eu sei que tem um separador, mano. Ele só usa dois blocos. Se não, vou ter que colocar ele a partir daqui. Não, faltou funil não. Faltou um bloco de espaço, pereba. Porque eu tenho que fazer um separador desse lado aqui também, ó. Só que esse separador aqui já tá ocupando. Ó. 1, 2, 3, 4, 5. 5 blocos. Aí o separador desse lado vai ocupar 5 blocos também. 1, 2, 3, 4, 5. Aí eu não sei se ele pode ficar junto, macho. Ou se ele pode interferir. Eu vou fazer um deste lado aqui, pregado neste. No caso vai ser assim. Já que eu não posso nem colocar esse, eu tenho que colocar os repetidores aqui primeiro. Eu não sei nem se eu tenho repetidor, vou precisar de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 repetidor. 12 repetidor, 12 comparador. Deixa eu tirar isso daqui. Tá, mas de qualquer forma eu vou fazer um deste lado só pra gente ter uma ideia. Ó, 3, aqui. Aqui é o canto do funil. Vai ficar este aqui no meio. Depois eu vou ver. Acho melhor fazer separado. Pois é, eu vou fazer só esse aqui desse lado para ver se vai interferir. Se ele interferir, aí eu vou fazer aqui, ó. Fica um, ó, ovo de galinha, ovo de esqueleto, ovo de zumbi, pena, arco, bota de couro. Ai, mas vai faltar espaço. Tem que dar certo esse bruguelo aqui, mano. Não é assim, né? Esse bruguelo tem que valer a pena. Esse aqui eu posso tirar. Esse aqui também. Tem aqui, tem aqui.
O que eu preciso pegar mais aqui? Tocha. Eu te dou. Comparador. E essa redstone. Calma aí, perebas. Ó, aqui vai estar a tocha. Aqui vai estar o comparador. O repetidor, na verdade. Mas aí, pera, se eu for abrir, ó, tem que ser preenche. Ih, aqui vai cair água, eu acho. Só se for pro lado da caverna, macho. Peraí. Vamos deixar de ser preguiçoso. Porque até aqui o bicho tava ficando apertado, o sistema. Aí. Vamos ver aqui. Eu vou cavar e fazer o sistema aqui, mano. Quero nem saber. Acho que vai ficar bem melhor. Aí no caso, essa água aqui vem pra cá. Então esse bruguel eu tenho que fazer pra cá. Daqui pra lá dá pra fazer bastante e voltando também. Aí só a água vai pra lá e retorna aqui. Se eu não me engano, a água tá aqui. Não. É neste daqui. É neste dali. Então vem neste e neste. Espera aí, só um minuto, já volto. Então vamos fazer desse lado aqui, ó. Essa parte aqui vai sair. Sair pra lá.
juntar esse pedregulho aqui pra terminar o nosso aluguel. Aí eu vou ter que retirar aqui embaixo mesmo. Agora, depois de fazer isso aqui, eu vou ter que puxar meu terreno mais para cá. Ninguém mexer nisso aqui. Vai ser muito trabalhoso, então tem que estar protegido, né? Precisando de pedregulho, só tem mais de ourito. E lasqueira. Beleza, dá pra gente fazer aqui. Não, oxi. Fiz errado, mano. Oh, falta de atenção. Já vai pegar nessa base aqui. Vai lá desse lado. Na verdade, não é nem pra mim estar colocando isso, porque vai ser funil ali daquele lado. Essa parte aqui vai sair. Pronto, Ovski. Aqui vai ser funil também, a partir daqui. E esse a partir daqui. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, fazer 10 no caso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2 aqui. Belezura. We'll be right back.
Agora eu não sei se eu vou precisar. Ah, eu vou ter que colocar um gelo aqui no meio. Vou botar gelo ali no meio e gelo aqui no meio. Beleza. Então vamos fazer as contas. Aqui vai faltar, vai sobrar um. Então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Perfeito. 1, 2, 3, 4, 5. Ele tem que ser colocado aqui. E aí, Todinho? Tudo jóia? Aqui vai entrar o funil. Agora esse funil vai... Acho que eu posso colocar aqui. Beleza! Tudo jóia! Isso é o que é importa, isso é o que importa, né? Tá tudo bem. Eu vou fazer a base para onde aqui? Vou fazer as fornalhas deste lado. Então, se eu fizer a fornalha desse lado, vou usar muito funil para cá. É Java. E o teu? Eu boto esse funil vindo de lá para cá. Volta. Ele tem que voltar e jogar naquela água. O meu também. Bora jogar? Eu já tô jogando, cara. Se quiser entrar, eu te passo o IP, porque o bot parece que morreu hoje. Tem quatro pessoas, tem mais três pessoas jogando hoje. Mas quando for mais tarde, menino. Mais tarde fica frenético. Mais tarde pra noite. Aí o Pereba mandou o IP aí, ó. É versão 1.18.1. Tá, então vou virar os funis para este lado. Mas eu não sei se as fornalhas... Não, vai carregar sim. Eu tenho que fazer um sistema para abastecer as fornalhas. Ó, tenho que fazer um sistema para abastecer as fornalhas e as fornalhas da... Da farm de cacto. Pereba, se tu quiser ir farmando mais ferro aí pra mim, eu compro, viu? Apesar de muito funil aqui. Tá, então tem que trazer de lá. Não é raio de mim, não. E é nosso próprio host.
trazer daqui. Assim. Note, assim não. Aqui já vai ser o separador, fiote. Deixa eu ir lá dentro. Fazer logo mais funil. Porque isso aqui não vai dar não. Vou fazer uma farm aqui, então beleza, Pereba. Pode fazer que eu compro. 1.18.1. Tá, eu quero fazer baú. Mais baú. Peraí, cara. Isso aqui eu quero. Isso aqui eu não quero mais. Isso aqui eu não quero. Isso aqui não. Ou eu queria. Joga. Joga lá aqui. Não quero. Ourito aqui, mano. Deixa ali. Isso aqui eu não quero. Eu acho que foi só isso. Guarda isso aqui. Fazer o baú. E fazer o primeiro. Agora faz mais um pouquinho de baú. Pronto. Eu entro em decomposição. Tá, eu vou precisar. Tá aqui, tem mergulho. Eu vou tirar isso daqui, vou colocar andante, eu não suporto mais colocar isso. Essa ficha aqui eu vou tirar. Eu pego mais uns pedregulhozinhos. Já deixo aqui retinho já. Olha, se eu furo um cano aqui, hein? Esse água para todo lado. Aí, tá bom. Agora este aqui, deixa eu botar esses andando aqui. Eu acho que é melhor de subir. Agora eu tenho que colocar. Colocar um pedro aqui. E seguir.
Eu vou fazer pra fora agora. Vai que não dá certo. É só pegar aquele IP ali, ô tadinho. Pega o IP, coloca lá. Ô, peraí, eu te ajudo aí. Aqui vai ficar o funil virado para lá. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. E aqui vai ficar um gelo. Fechou. Tá, tem 10. Aqui eu tenho que fazer 10 também. Eu acho que vai ser a quantia certa dos itens lá que eu tenho que jogar praticamente fora. Então, peraí, deixa eu colocar logo um gelo aqui também. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. É, aqui eu posso colocar 2 gelos. E aqui 1, 2, 3, 4, 5. É isso aí. Vai entrar aqui. Vai adicionar servidor, Todinho. Tem que pôr baixo. E colocar um bugel ali. Aí. Ah, ficou certinho, que eu vou fazer pra fora também. Aqui nós já colocamos gelo. 2, 3, 4, 5. Certo, pra fora. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Belezura. Aqui pega a velocidade. Aqui pode ficar água, não tem problema. Tem que ver onde vai terminar. Provavelmente eu terei que colocar gelo separado aqui. Não tem nada, tem mais 49. Aqui entra assim. Ah, aqui vai ter que ser um gelo. Gelo. Mano, me ajuda, não tô conseguindo. Me chama no Discord, vaca da zoeira. Tenta ajudar ele aí, pera, se puder. Aqui, ó. Não. Esse não, filhote. É esse daí embaixo. É isso mesmo. Aí vai entrar outro gelo ali e uma placa. Uma placa fica aqui. E entra outro gelo aqui. Cara, mas tem alguma coisa que não tá batendo aqui, ó.
Fechar. Ela vai adicionar a série, coloca o IP que eu te mandei e coloca o nome só. Nem precisa colocar o nome, pera, só colocar o IP. Endereço do servidor, coloca do nome até os números, tudo junto. Certo, tá indo. Só dar uma clareada aqui que o Jotinha tá ficando cegão. Belezura. Vamos descer aqui. Eu vou ter que colocar uma água logo pra ver, né, mano? Pra ajeitar logo essa parte de cima. Deixa eu ver aqui. Agora aqui vai entrar funil. Não, é para a parte de... É, funil e vem para a parte de trás. Essa parte de trás dá para fazer por cima, eu acho. Aqui, ó, como ele tá miradão aqui nesse baixo. Vamos colocar um mais embaixo. É isso mesmo. Chegamos no final. Esse aqui nós arranca. Aí, perfeito. Fazer mais um aqui. Mano, em endereço de server eu coloco esses números. Coloca todo esse daí, ó, survival.minework.host.25.567. Coloca tudo isso aí. Aqui tem que colocar mais um aqui embaixo para fazer a base. E a gente faz esse daqui, que na verdade não era o primeiro este. Eu sempre erro essa bagaça. Na verdade, vou colocar um aqui e um aqui. Agora tu cria uma senha e repete a senha para registrar ela. Esse aqui, depois nós coloca, droga, tá aí o todinho do mal. A gente já coloca fechando aquilo ali. Certo. Essa parte aqui tá pronta. É. E fecha lá. Que loucura. Eita. Valeu, Todinho. Obrigado pelo seu follow, meu querido. É, eu vi aqui.
Agora é só dar barra RTP ou barra menu pra tu ver as coisas. RTP pra dar um teleporte aleatório no mundo. Qualquer coisa, pode perturbar o Perebo aí. Ou pedir informação no chat que a galera dá uma ajudada. Esse não, vou ter que arrancar ele, então vai ser no de baixo. Esse aqui já está colocado, a gente pode arrancar ele. Agora falta colocar mais um bloco aqui, ó. Tirar isso aqui. Agora vamos colocar um bloco aqui. Tira esse daqui e depois a gente coloca. Depois que a gente colocar os repetidores. Tá meio caminho andado já, hein? Olha o que fazer.
tocha de redstone. Tem que pegar essa água que tem ali. Saco, mano. Vou pegar essa água aqui. E já dá pra abrir isso aqui pra gente ver. Que é pra onde ela vai, ó. Oh, bebida. Vou ter que tirar isso daqui e colocar o gelo aqui. Aí essa daqui vai até... Ó, tá bom. Daqui a gente coloca um... Tá ótimo. Coloco um gelo aqui. Oh, tá errado. Senão o item vai só bagunçar ali. Vou colocar essa placa aqui. E aqui nós colocamos um gelo. Daí, certo, coloca aqui, o que eu faço quando morro, joga de novo, começa de novo, como no começo tu não tem tanto item importante, não adianta nem ir lá onde tu morreu. Dá RTP de novo, ou dá TP, dá TPA em alguém. Tá, aqui eu vou colocar um gelo e uma placa. Uma plaquita. Aí nós colocamos um gelo aqui também para ficar mais suave. E ó, o daqui deu certo, que o de lá já vem um bloco para trás, eu acho. É. Daqui dá pra deixar assim e aqui colocar a próxima água. Já tem uma plaquita. E vai lá, vai dar perfeito. Eu tenho que ajeitar só esse lado aqui, ó. Aqui vai sair esses dois. Vai entrar outro gelo e aqui fica o funil. Pronto, fica 4 ali e fica 6 do outro lado. Tá bom, não tem importância. Vou pegar uma, duas, três, quatro águas. No caso, eu já posso deixar essa daqui. Da barra RTP, ô Todinho. Barra RTP. Aí tu vai teleportar pro mundo.
coloca aqui. Aqui. E o outro aqui. Cara, mas se eu disser que eu fiz uma besteira, pereba do céu. Era pra ter feito esse bicho mais pra cá. Porque esse elevador aqui é dos itens que já estão cozinhados, macho. Pelo amor de Deus. Tirar isso aqui e tirar isso daqui. Vacilei, mano. Todo esse trabalho. Porque, ó, os itens vai vir tal, e é pra voltar, né? No caso, ele tá indo ali já pra subir. Tá indo pros funil. Mas como é que carne podre vai pro funil, tá ligado? Ele tem que passar primeiro nas fornalhas pra depois subir naquele elevador. E aí, no caso, esse elevador aqui, ele vai ter que subir, ele vai ter que ser aqui agora, ó. Que vai vir o funil, aí despejar tudo nele, tá ligado? Nossa, vou fazer o seguinte. Eu vou encerrar a live. Beleza, vou encerrar aqui a live, vou almoçar. Quando for depois das 12, o servidor reiniciar, aí nós voltamos com a live. Beleza? Valeu pela presença de vocês. Valeu pelos follow, valeu Todinho, valeu Luizinho, valeu Vitor. Até mais tarde, gente.